Spirit, lead me where my trust is without borders. Veneza! Eu cheguei! Oi! Começamos o nosso dia aqui em Veneza. Vamos visitar uns pontos turísticos. Esse aqui já é um deles. Vamos andar de gôndola. E sério, eu tô apaixonada a nível extremo, assim. Disparado. Acho que é a minha cidade favorita de todos os destinos que a gente esteve. Ainda não posso afirmar com certeza, porque ainda temos mais algumas cidades pra visitar e até outro país. Mas, tô tipo, encantada. É muito lindo. Quem um dia tiver a oportunidade de vir à Veneza, venha, porque realmente é surpreendente, muito especial, muito especial. Da igreja mais linda de Veneza e uma da mais utilizada para o casamento do veneziano, né? So much beautiful.
show.